Alô, doçura, isso é mais que uma serenata de amor. Com você tenho a sensação que o nosso lance é pra vida inteira. Seu olhar é um sonho de você, é um doce que eu sempre quis. Meu prestígio é estar com você e pedir sempre bis. Você é mais preciosa e bem mais brilhante que um diamante negro. Que esse seu talento. E chocolate, o nosso amor é feito, então não tem jeito. Gruda em mim, isso não é só confete, me abraça e enlouquece. Eu vício sem fim. Alô, doçura, isso é mais que uma serenata de amor. Galerinha, deixa o like aí, se inscreve no canal. Tamo junto, valeu, galerinha. E tchau, fui!